Meu nome é Ricardo Souza, sou aluno do segundo curso de formação da Guarda Civil Municipal de Salvador, empossado no último concurso. É uma experiência muito gratificante na minha vida, revitalizou os meus objetivos de vida. Eu fui recebido na Guarda Civil Municipal com todo o carinho por todos, por todo o corpo da guarda, pelos instrutores que cuidam da gente como se fossem os seus filhos, os seus amigos, os seus irmãos, todos da farda azul. Eles são formados no próprio corpo da Guarda Civil Municipal de Salvador, então eles conhecem como ninguém o que a guarda precisa para cuidar da cidade, para dar o melhor serviço, para dar uma resposta rápida que o cidadão merece, com todo o cuidado também com a cidadania, com a segurança do povo soteropolitano. O que eu tenho a dizer é que eu estou aproveitando essa oportunidade que me foi dada, conquistada por meus esforços, com todo o objetivo de dar o melhor de mim e servir a cidade e corresponder à confiança que a Guarda Civil Municipal de Salvador está me dando a essa altura. Olá, sou a GCM Jéssica Reis, estou encarregada da área S1 e muito feliz em ter sido chamada para esse grupo de monitoria do curso de armamento e tiro, onde estou passando um pouco da minha experiência, desse meu tempo de serviço para os novos alunos.